noite, mano. Boa noite. Seja bem-vindo ao Fórum de Teatro, no espaço Inversão no seu grupo. Bem, após a exibição desse grande espetáculo, o que é que achou? Eu até já disse grande espetáculo, mas o que é que você achou do espetáculo, mano? Bem, a voz é um espetáculo bastante convidativo. É um espetáculo que acho que deve rodar a nível nacional, porque nos ajuda a entender na realidade do que os nossos antepassados passaram. Hoje, inclusive, tivemos na sala uma mais velha, sofredora da mesma situação. Partilhamos após o espetáculo, derramou lágrimas e nos faz refletir com certeza aquilo que foi o nosso passado, aquilo que devemos, com respeito que nós devemos transmitir na verdade pelos nossos mais velhos. Se calhar, para muito aquilo de falta de respeito com os adultos e as próprias situações, nos aumenta aquela situação de mais respeito, aquela situação de mais valorização. E por mim, o espetáculo que devo dar a nível nacional tem muito que dar. É uma peça muito flexível, acima de tudo. Certo, certo, certo. É uma peça que nos ajuda muito. E atuante, acima de tudo. Certo, certo, certo. Tem a situação do. Grande espetáculo. Viva o teatro, mano. Viva o teatro.